Hoje o Amazônia TV traz para você uma cantora brasileira que mora há 17 anos em Israel e lá canta em hebraico a música popular brasileira. Junto com Elisete Retter, veio José Maia, músico que também a acompanha aqui em Rondônia. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem. Elisete, conta pra gente um pouco como é que foi a recepção lá do povo de Israel a essa cultura brasileira que você levou para lá. O israelense adora o Brasil. É uma coisa assim incrível. Muito bem recebida, a mídia gostou muito dos meus CDs que trouxe para você, né? Para você escutar em casa. Esse é o primeiro, do Lado do Fé, que saiu em 2004. Esse é o segundo, que se chama Garoa. Garoa é em português, saudade. Esses são para você. Obrigada. Entendeu? E quem quiser também pode encontrar na internet, acessando o meu site www.elisete.com e vocês poderão também em casa baixar algumas das minhas músicas e depois dizer o que vocês acham. Bom, você mais se conheceu a Elisete, resolveu trazer aqui para o Rondônia. Um pouquinho aí pra gente. Bom, a gente se conheceu no teatro em Israel, em Jaffa, perto de Tel Aviv, onde nós podemos, José, me ajuda a falar também. Porque nós nos conhecemos num show que eu tive no teatro lá em Jaffa e bateu assim direto, né? Eu vi o José Maia e ficamos amigos. Ele cantou comigo, ele tem uma ótima voz e ele é aqui de Rondônia, me convidou para vir aqui em Rondônia. E desses dois CDs que você tem gravado, como é que você começou esse trabalho? Eu comecei esse trabalho lá em Israel ensinando crianças. As crianças sempre me perguntavam danças, eu era professora de dança lá, e as crianças me perguntavam qual o significado dessa música, qual o significado dessa música. E eu começava a traduzir as músicas em hebraico. Que música que era? Músicas de dançar, né? Era axé e tudo mais, mas eu não sou cantora de axé, eu canto MPB. Mas no começo foi assim, né? Eu começava a traduzir. E depois... Tem uma palhinha de uma música dessas que você canta em hebraico lá pra gente? Claro. Yeshim, Eres Robin Tchafar, Sheh Hashem Eshvitfa, Yeshviyam Beulam Kol Rega, Bechoshana, Bechoshana, Yesh Karnaval, Yesh Karnaval, Vegitara Neitrava. Mas tem que fazer alguma adaptação da música? Olha, porque as músicas elas têm que fazer uma adaptação da português, é tudo muito diferente, português, hebraico e tal, mas é assim. Então vamos encerrar, você trouxe pra gente uma música sobre paz, né? Essa música... Vamos encerrar o jornal da Amazônia TV, a gente está encerrando. Só poderia falar uma coisa bem rápida, vocês, para quem está assistindo aqui, nível nacional, para quem quer ter contato com a Elisete, pode falar com o Fábio, no número 84. É, 07-2000, aí daí com a parte deles, né? Tá bom. Então, agora essa música é uma música que fala sobre a paz entre os árabes e os judeus, né? Que usa a palavra salam, que é paz, e a palavra shalom. E eu espero mesmo, através da minha música, ter paz, né? Shalom aleinu, shalom aleinu, shalom aleinu.